Então, malta, bem-vindos a mais um vídeo de Gal de Constância. Chegamos agora eu e o Marco, vamos ir almoçar, a malta já está, vamos procurá-los, comer qualquer coisa. Os treinos começam às 2, é meio-dia agora, bora! Nada foi. Tá, já estamos a almoçar, malta. Oi. O Martão não devia aparecer. Oi. O Martão não devia aparecer, que aparece nos vídeos dos outros. Fiquem atentos que isto para a semana o canal do Rubi lá vai poar. Calma que ainda não disse aos meus seguidores para onde é que a gente vai. Fiquem atentos, malta. Fiquem atentos. Eu pedi que eu também tinha ido. O que é que se passa, Tomás? Estes gajos comem merda com a testa. Esta merda é o apelo. Oh. Então, mas estão estúpidos aqui. Okay. Afinal, pensava que o apelo era só para a semana que vem em Porto Mós, mas... Nem para eles são burros, porque são burros de um calhau. Ei, mais escadas. O gajo vai a subir. Ei, tá bom, tá bom. Há top Xuxa. Está chegado. Já meti o vídeo e não meti, mas depois fui meter. Eu tinha saudades desta merda. E depois queixa-te que eu passo as metas e digo para ti: ô Rubilau, eu disse que ias levar 30 segundos. Ele veio. E depois queixa-te. Mas temos que fazer amor, temos que fazer o quê? Carinho! Já não sabes o que é isso aí há 2 anos ou 3, caralho. Olha para você talvez logo para trás. Ah, mas eu não venho a contar com bom nada. Bom dia, estás bom? Mas não, não sei qual é que é? Posso ideia fazer isto a subir. É para a malta de Enduro ganhar ou da bike. Acho que quem é que foi de Enduro? Eu trouxe a minha DH. Trouxe. Tal dorsal, número 15. Isto dá uma merda. Posso pôr o dorsal ao contrário? Cheguei a casa às 7. E às 8 não estás em contato. Ih, caralho, até levou-me! Lindo, Teixeira, sponsor. Lindo, andas assim um bocado fugido. Ficaste magoado de eu ter ficado à tua frente na tarde. O Miguel Glossal, os públicos. Pronto, está bem. Bora, bora! Vamos para fora! É caralho. Oi. This coisa de relevante que ainda ninguém viu, mas está no ar. Temos ali ao longe o Manteigas, o neste momento o número 1 do ranking nos Master 40. Normalmente só costuma ser encavado com o Marco Teixeira. Só isso! Era! Este vídeo nunca pode morrer, caralho.
Paulito, podes não competir, caga nisso, vai beijolas a ver se a bola pode. Está a correr mal, mas digo-te uma coisa, é que um pé todo inchado vai te acabar. Normal, nesta pista de merda, foda-se, foi feito ao teu jeito. É isso, é. Caralho. Foi ao teu e ao do Kiko, se não ganharem os dois na vossa classe, hoje olha, dois nunca mais dá-se em bicicleta. Vivi à puta da bicicleta, caralho. Bora, Pedro! Bora, Ginga! O Ginga já tem mais resultado. Força! Toma! É que frio! Bora, Manteigas! As portas verdes escuras. Não sei se não é o João Rui, não é? Só passou uma vez. Bora, Rubilão! Aperta contigo! Nada, mano. Bora, Palito! Bora, João Rui! Dá-lhe! Bora, puto! Já o encavaste! Bora, Kiko! Ora então, porque em quarto outra vez? Muito bem. Quarto outra vez. O homem dos quartos. Próxima prova, quero o número 4 para mim, se faz favor. Organizações que estejam a ouvir isto, quero o número 4 para mim, se faz favor. Ou vamos beber. Esses problemas haviam de ter acontecido, era na descida, caralho. Não era agora. Foda-se. Foi assim que eu voltei. Outra vez. Bebê! Ah, bebê, valente! Skit e skit para o em primeiro lugar, Lionel Bento, Casa do Povo da Abrinheira. Era um... Está valente! Manda martelo! Martelada! E em primeiro lugar, Casa do Povo da Abrinheira também, Hugo Manteiga! Palito! Em segundo lugar, Paulo Pinto, Casa do Povo da Abrinheira! E em primeiro lugar, Rui Cabrita, mais conhecido por Lula. Aproveito aqui para dizer que o Lula ganha a prova à geral também e não só nos Master 30. Uma salva de palmas. Fala daí, fala do pódio. E agora é segundo lugar, Tomás Barreiros, Wild Boys Riding Addiction. Salva de palmas! Kiko, anda lá! Ganhaste dinheiro para os Açores? Já! Yeah. Está onde? Está a cair na conta, se calhar? Viram-te o nível, mesmo. Tem que mandar para o mail. Olha, publicidade enganosa, disseram-me assim: o dinheiro é vivo. Puseram lá de cima. Já. Olha, já está. 200 pau. Está boa. Ia, com que. Ia.
Olha assim de lado na câmara. E disse para eu o levar agora para Porto Mós. É, malta, foi isto o vídeo. Foi mais um quarto lugar, como já tinha dito anteriormente. Pá, olha, é a saga dos quartos lugares. Olha, o que é que um gajo há de fazer, não é? Como também já foi dito neste vídeo pelo Tomás, não dou em erro. Para a semana vamos até aos Açores. Eu, o Tomás, o Kiko e a Margarida e o Francisco Vicente. Portanto, é possível, muito possível que haja aí uns vídeos muito potentes para as próximas semanas. Portanto, fiquem aí e preparem-se para ir bons vídeos. Fiquem bem.